Esse daqui é o primeiro, só para linkar, a primeira vez que um robô tá aqui no Sennheiser Beane, tá? Verdade. Pode começar? Pode começar. Bom dia, meu nome é Igor. Bom dia, meu nome é Igor. A gente é da Pirotec, nós somos distribuidores da ONU há muito tempo, mais antigo do Brasil, né? Aqui a gente trouxe uma solução que a ONU tem apresentado e aplicado globalmente falando, de robótica colaborativa. E aproveitando que a ONU ela tem um portfólio bem completo, quando a gente diz completo, eu pego desde sensores a equipamentos de motion e configuração de safety, aqui a gente fez uma conversão entre segurança de máquina ou segurança de robótica, vamos dizer assim, com cortina de segurança e robô colaborativo. Nosso robô colaborativo aqui na aplicação, a gente fez uma aplicação onde ele vai utilizar o sistema de visão que ele tem para detectar uma peça e na sequência ele vai disponibilizar para o operador. Quando ele for disponibilizar para o operador, ele vai entrar em modo colaborativo, ou seja, eu vou acessar a área que a cortina de segurança vai parar. Então, vou colocar a peça em qualquer ponto. Então, se eu fizer a aplicação, normalmente ele vai me entregar numa velocidade X. Quando eu fizer a nova aplicação, pensando em que eu estou dentro de uma área, o robô ele já vai trabalhar numa velocidade reduzida. Ou eu saio ele já. Ah, que bacana, olha. Então eu entrei dentro da área, informo ele que eu estou. Na sequência ele me derruba. Tá, levar os robôzinhos lá no Power Camp, hein? É, pois é. Mas é isso. Legal, né? Falando um pouco do software, o software é bem intuitivo. Então, deixa eu mostrar um pouquinho do que a gente tem dentro do software. Toda a programação é feita em fluxo, fluxograma. Eu não preciso digitar texto. Toda a lógica do sistema de visão roda em paralelo. Então, não tem aquilo do robô chegar na posição para depois o sistema de visão agir e depois o robô partir. Eu consigo usar como se fosse uma grid já fazendo isso em paralelo. A mesma coisa, o sistema de visão, toda a parte de identificação, localização de peça, é um Python que roda por trás. Então, a gente, na verdade, eu não vou aplicar nada de linguagem de texto. Isso aí a gente conseguiu converger toda a questão de texto para blocos. Quando eu coloco o robô na parte do Python, é tudo biblioteca, né? Tá tudo embarcado, eu não consigo enxergar nada. Legal. Aqui eu consigo identificar onde o flow está, as minhas IOs, tem um simulador, então como ele é um robô colaborativo, eu tenho uma redundância em cada junta de encoder, de posição. Então, diferente de um robô convencional que eu tenho que mostrar qual é a posição que ele está, caso eu desligue esse robô, ele já consegue ter uma redundância da sua posição. E aqui um fator que eu gosto de mostrar bastante, consumo de energia. Então, quando a gente fala de robô industrial tradicional, eu sempre trabalho com alimentação trifásica, alto potencial. Esse robô, a alimentação dele é 110 vezes 20, a gente tem robô até com 24 volts. E com isso a gente consegue ter um ganho também, não somente no projeto, quando eu coloco eficiência energética no payback, né? O estudo da solução. Bom, é isso. Legal.